aqui. Puta que pariu! Tô contigo! Vante inimigo. Movimentação ali. Vante aliado na movimentação área. Ali. Mãos rápidas online. Atrás de você, colega. Merda! Recarregando! Os inimigos lançaram drone bomba! Eu te... Movimentação ali. Movimentação ali. Movimentação ali. Vante aliado online. Contato! Entendi.
Recuando. Voltando pra lá. Movimentação ali. Movimentação ali. Vante aliado na área. Atrás de você! Oh, foi quase! Missão concluída. Mandou bem.
Dominação. Saber 1, peguem os objetivos e protejam eles. Assegurando Alfa. Capturando Bravo. Inimigos! Recarregando! Bravo, assegurado. Alfa, assegurado. A liderança é nossa. Inimigo capturando Bravo. O inimigo pegou o Bravo. Assegurando o carro. Inimigo capturando Alfa. Vante inimigo no ar. Charlie assegurado. Vante aliado online. Inimigo pegando Alfa. Tamo pegando Bravo. O inimigo pegou Alfa. Rápidas ativadas. Jogando. Inimigo capturando Charlie. Assegurando o objetivo Alpha. Assegurando o objetivo Bravo. Perdemos os objetivos. Vamos virar esse jogo agora. Objetivo Alpha assegurado. Objetivo Bravo assegurado. Perdendo Alfa. Inimigo pegando Bravo. Inimigo capturando Alfa. Objetivo Alfa comprometido. Peguem ele pra gente. Assegurando o objetivo Charlie. Estamos controlando Charlie. Inimigo pegando Charlie. O inimigo pegou Charlie. Estamos pegando Charlie. Objetivo Charlie assegurado. Estamos perdendo Bravo. Estamos perdendo Charlie. Área. Perdemos Bravo. Inimigo pegando Charlie. Você não devia ter matado esse colega. Inimigo ativo. Inimigos estão com os objetivos. Eles estão acabando com a gente. Capturando Bravo. Vante aliado na área. Não me enxergando, né? Ataque de morteiro hostil na área. Assegurando o objetivo Charlie. Atirador abatido. Regeneração rápida ativada. Chegando Bravo. Estamos controlando Bravo. VTOL hostil na área. Charlie. Objetivo Charlie comprometido. Peguem ele pro inimigo.
inimigo tá ganhando terreno. Para ele! Pegando Charlie. Recarregando aqui. Inimigo controlando dois objetivos. Atrás dele. Assegurando Charlie. Charlie assegurado. Vante aliado online. Perdendo Bravo. Inimigo capturando Bravo. Inimigo capturando Charlie. VTOL aliado na área. Perdemos Charlie. Perdendo Bravo. Assegurando o objetivo Charlie. Inimigo pegando Bravo. Estamos controlando Charlie. Estamos pegando o Alpha. Tem um Vant nosso na área. Estamos perdendo Charlie. Pegou o Charlie. Estamos controlando o Alpha. Assegurando o Charlie. Inimigo pegando o Alpha. Aliado online. Perdemos Alpha. Objetivo Charlie assegurado. Inimigo capturando Bravo. Estamos perdendo Bravo. Objetivo Bravo comprometido. Peguem ele pra gente. Reconhecimento aliado buscando ameaças. Assegurando o objetivo Alpha. Inimigo capturando Charlie. Drone bomba inimigo na área. VTOL aliado a caminho. Objetivo Alpha assegurado. Objetivo Charlie comprometido. Peguem ele pra gente. Vant inimigo no ar. Vant inimigo na área. Tô contigo! Assegurando o objetivo Bravo. O inimigo capturou dois objetivos. Pegando Charlie. Assegurando o objetivo Charlie. Capturando Bravo. Bravo assegurado. Estão acabando com a gente. Come on.
retaguarda. Dois objetivos assegurados. Vante inimigo. Missão fracassada. Volta pra base. Perdeu. Zona de conflito. Equipe, capturem e protejam a área alvo. Concussão lançada. Localizando nova zona de conflito. Capturem a zona de conflito. Eu te dou cobertura. A zona de conflito vai mudar de lugar. Área alvo autorizada. A zona de conflito.
inimigo ativo. Confirmando nova zona de conflito. Tô contigo. Área alvo autorizada. Capturem a zona de conflito. Atira! Eu te cubro. Vande inimigo no ar. Inimigos na zona de conflito. Mina de supressão ativada. A zona de conflito vai mudar de lugar. Zona de conflito comprometida. Realocada. Assegurem a área. Vande inimigo ativo. Vande aliado na área. Vande aliado na área. VTOL inimigo a caminho. Missão fracassada. Volta pra base. Dominação. Strazarum, sua tarefa é controlar os objetivos. Estamos pegando Charlie. Pegando Bravo. Controlando Charlie. Assegurando Alfa. Assegurando objetivo Bravo. Indo pra eu mim, te cubro. Pelo Charlie. Bravo, assegurado. Alfa, assegurado. Mãos rápidas, online. Estamos perdendo Alfa. Estamos na liderança. No aguardo. Perdemos Alfa. Entendido. Vante na Alfa. Defendimento online. Outro aliado sem
Avante acabando. Voltando pra... Inimigo capturando Bravo. Inimigo controlando Tony. Assegurando objetivo Charlie. Objetivo Charlie assegurado. Estamos perdendo Bravo. Avante inimigo na área. Novo pente. Correndo. Inimigo pegando Charlie. Dois objetivos seguros. Estamos perdendo Charlie. Inimigo pegando Charlie. Atenção, atenção. VTOL inimigo no ar. Objetivo Charlie comprometido. Recuperem ele. Vante inimigo no ar. Objetivo Charlie. Assegurando Charlie. Perdemos o Charlie. Defendam. Carregando. Estamos pegando Alpha. Assegurando o objetivo Bravo. Estamos pegando Charlie. Objetivo Charlie assegurado. Estamos pegando Bravo. Inimigo capturando Charlie. Assegurando Alpha. Pegando Bravo. Estamos perdendo Charlie. Vante pronto para mobilizar. Controlando Bravo. Controlando Alpha. Assegurando objetivo Charlie. Entendido. Inimigo capturando Alpha. Pegamos todos os pontos. Protejam. O inimigo pegou Alpha. Inimigo pegando Bravo. Capturando Charlie. Objetivo Bravo comprometido. Peguem de volta. Todos os
objetivos. Avante, inimigo no ar. Me acertaram! Não vou aguentar muito! Mobilizando cobertura! Objetivo bravo, bravo. Termina, se protege! Esse já é. Assegurando Charlie. Inimigo capturando Bravo. Vante inimigo ativo. Charlie, assegurado. Que saco! Perdemos Bravo! Tem um Vante nosso na área. Inimigo pegando Charlie. Inimigo capturou os objetivos. Avante inimigo no ar. Pegando Bravo. Estão pegando Charlie. Controlando Charlie. Tô contigo. Vamos lá, pacote de ajuda inimigo. Inimigo capturando Charlie. Só pegou em as áreas. Mina de dispersão hostil detectada. Mina de dispersão hostil armada. Estamos pegando Bravo. Missão comprometida.